Bom, rapaziada, seguinte, no vídeo de hoje eu tô muito hypado, pois eu irei testar um novo jogo RPG de Jujutsu Kaisen no Roblox, que lança em breve. Sim, amigos, estou falando de Grand Kaisen, e alguns dias atrás os devs revelaram em um trailer que o jogo vai sair, ó, dezembro de 2023, então acredito aí que, sei lá, no máximo daqui a uma, duas semanas, o jogo já vai estar disponível, ok? E eles também colocaram um íconezinho aqui, ó, de PC e mobile, o que indica que o jogo, logo no seu lançamento, vai ter suporte aí para dispositivos móveis, ok? Mas hoje eu vou fazer o seguinte, eu vou mostrar para vocês todas as técnicas inatas que tem no game atualmente e habilidades de clãs, tá bom? E mano, tem muita coisa, vocês vão se surpreender, porque tipo, tem as habilidades do Gojo, Sukuna, Jogou, Geto, Mekamaru, Hanami, Inumaki e Gakuganji. Mano, é muita coisa pra gente mostrar nesse vídeo, então já deixa aquele likezão se você caiu aqui de paraquedas, se inscreve aí no canal pra dar aquela forcinha, tamo rumo a 40k e vamos que vamos, família. Olha só, mano, o menu de customização tá muito completo, pois ele tem 23 roupas diferentes, tá? Pra você tá utilizando. E a minha preferida é essa daqui do Oclean, né, mano? O Oclean do Satoru não tem como, né, cara? É muito drip, mano. Se liga, ó. Vai até o 23 aqui, tá? Eu vou deixar o Oclean porque o... Mano, é muito estiloso, não tem como. E também vou deixar uma calça aqui, tipo, bem drip. Essa daqui acho que já combinou bastante. Mas agora vamos lá pro servidor privado testar a Inata do Gojo, mano. E bom, galera, já estamos aqui no game. Vamos começar então com o showcase da Inata do Satoru Gojo. Mano, uma parada que eu curti muito nesse jogo é a movimentação, tá ligado? Ela tá bem fluida, mano. E o mapa também tá, tipo, bem massa. Tem um localzinho aqui onde a gente vai salvar os spawnpoint. Por enquanto, não tem missão aqui pra gente fazer na versão de teste. Os caras só, tipo, abriu a versão pra gente testar as coisas mesmo. Mas em questão de upar de nível e nada, a gente não consegue upar muito bem ainda, tá? Tanto é que, tipo, a primeira missão era pra falar com esse carinha aqui, ó. E se eu chegar nele aqui, ó, eu dou uma palavrinha com ele, tipo, ele não passa quest nenhuma, tá ligado? Mas enfim, vamos lá, o que a gente tem todas essas habilidades aqui, ó. Lapse Blue, Mass Moon Lapse Blue, Reversal Red. Mano, tem um punho divergente. Essa habilidade aqui, galera, você consegue pegar com praticamente quase todas as Snades, tá? É uma habilidade que, tipo assim, os feiticeiros têm, né? A maioria, né, mano? Que é o Divergente Fist, Hollow Purp e Cosmic Beatdown, mano. Cara, olha só que louco. Tem, tipo, o Best Friendo aqui, né? O Best of Friendo. E ele é um TP, tá ligado? Eu curti, ó. Tem dois locais pra gente dar TP por enquanto, ó. Jujutsu Preliminar, que é o local dos iniciantes, e Jujutsu High, a escola, né? Por enquanto, esses eram esses dois locais. Se vocês quiserem, eu posso estar explorando, né, no final do vídeo, um pouco mais o mapa. Mas vamos lá pro showcase, galera. Lapse Blue, a primeira habilidadezinha, ó. Vamos ver primeiramente aqui o clique. Tá, o clique tá bem massa. Lapse Blue. Ó, tô segurando aqui uma skillzinha. Toma, cara. Mano, essa skill é muito quebrada. Ela é muito quebrada. Ela puxa todo mundo. Você viu que puxou 3 dummy, galera? Caraca, ela é muito boa, velho. Curti, curti. Deixa eu usar ela sem, tipo, tá segurando a câmera. Ó, vamos ver de novo. Lapse Blue. Nice, cara. Nossa, ele dá um soco. Eu não tinha percebido isso. Tipo, quando ele puxa, ele dá um soco sozinho, mano. Legal, legal. Aí temos a segunda, né? Que é o Reversal Red, ó. É o vermelho. Nossa, olha as partículas. Toma, cara. Explosão zona. Nice. A terceira skill, né? O Maximum Lapse Blue. E, galera, acho que essa skill não tá pronta ainda, tá? Eles estão terminando ainda as coisas no game, tá? Mas olha aí como é que ela tá bonitona já, mano. A partícula. O certo era o tipo, quando jogar essa skill, tá vendo? Ela ia dar um daninho aqui por segundo e depois ia dar uma explosão, vocês viram? A animação em si, tipo, os efeitos já tá pronto. Só que ela não tá contando dano ainda. Mas uma habilidadezinha aí bem interessante, né? Vamos pra próxima agora, cara. Mano, tem muita habilidade pra gente testar. O Cosmic Beatdown. Esse daqui é louco, hein? Se liga, galera. Cosmic Beatdown, ó. É uma sequência, mano. Olha isso. Olha isso, tem cutscene, velho. Caraca, mano, ficou muito louco isso aqui, cara. Ficou muito lindo. E temos o Hollow Purple. Vermelho, azul e vermelho se juntam e vira o roxo. Toma, 20 de dano, cara. Pô, esperava que poderia dar um pouquinho mais de dano, cara. Esse Hollow Purple aqui tá meio nerf. Também eu tô nível 1, né, cara? Porque eu tô comparando dano, sendo que eu tô level 1, mas enfim, né? Bom, galera, essas são as habilidades do Satoru no momento, tá? Acredito que só falta a expansão de domínio pro Satoru ficar completo, então falta bem pouco aí, tá? E vamos ver agora o Divergente Fish, né? Que é aquela habilidade que eu falei pra vocês, ó, que praticamente todo feiticeiro tem, mano. Que é muito lindo, cara. Vocês viram? Só ativar dela, e aí o meu soco vai dar muito mais dano, ok?
Agora já vamos partir, mano, pro King of Curses, né? E agora chegou o momento de Ryomen Sukuna, amigos. Atualmente ele contém 4 habilidades e, tipo, metade delas não está completa, infelizmente. Expansão de domínio, os caras tá fazendo também, mas vamos lá, galera. Primeira skillzinha que temos aqui é o Cleave, tá? Que são aqueles cortezão, tá ligado? Tá faltando eles animar, tipo, o punho, né? Atacando. Por enquanto só tá os Slash, tá? Aí tem o Cone, que também é outra habilidadezinha que tá 50% pronto só. Vai sair uns slashzinhos do chão, vai jogar o cara pro ar e tudo mais, tá? Temos o Heart Crush, esse daqui já é bem interessante, é uma skill bem gore, ó. É um agarrão, tipo, arranca o coração do cara e explode ele na mão. Caraca, essa skill aqui ficou massa, hein? E temos a Flame Arrow, mano. A supla flecha de fogo. Olha, mano, a partícula dela e tudo mais. Mirou, toma ali, cara, dá uma explosão zona, 25 de dano. Agora, amigos, vamos ver as habilidades do clã Gagungand, mano. Gakungand, acho que é assim que fala, enfim, cara, que nome difícil. Vamos lá, velho, primeiro skill, Harmonic Combo, tá? Esse daqui é o que usa aquela guitarrona, ó, jogou pro ar, toma ali, velho, deu um burst ali, cara, bem louco, né, com a energia, da hora. Aí tem o Reverberating Blast, que é a habilidade C, ó, fica tocando a guitarrona aqui, dando dano em área por muito tempo. Nossa, essa skill aqui ficou muito linda, cara. A animação, e ela também tem um dano bem alto, né? E tem o Melody Cannon, que é a sua última e terceira habilidade. Por enquanto, ele tem 3, tá, galera? Mas esse Melody Cannon, pelo que entendi, ele é uma skill a longa distância, tá? Depois eu vou testar ele melhor aí pra ver, mano. Mas tá lá, ó, o clãzinho Gakugan. Lembrando que esse aqui é o mais comum que você vai obter no jogo, tá? Ele é 55% de chance, cara. Vamos lá, então, testar o Melody Cannon de novo pra comprovar se ele pega de longe ou não, mano. Bora ver, Melody Cannon. Ah, cara, ele é bem de curta a distância, não curti tanto. Esse daqui já é bem melhor, que tipo, olha a área que pega isso, mano. Se liga, eu nem preciso ficar muito perto do cara, ó, que o ataque já pega, mano. Bem broken. E bom, amigos, agora eu tô aqui com o clã do Cabeça de Vulcão, o famoso Monte Fuji, o Jogou, mano. E no momento ele tem 4 ataques, tá? Sendo o primeiro o Disaster Flames, dá um socão que dá um stompzão em área, tá? Joga NPC pra bem longe. Aí temos o Maximum Meteor, que é o X. Se liga, eu vou summonar um meteorozão. Ó, caraca, velho, isso aqui tá lindo, hein? Isso aqui tá lindo, hein, galera? Summonou um meteorozão, mano, muito louco. E legal que, tipo, ele fica segurando o meteoro na mão, tá ligado? Igualzinho o anime, né, cara? Aí tem o Volcanic Slam, que é o C. Ah, o Volcanic Slam, tipo, ele dá um soco que dá uma explosãozinha, bem básico, né? E pra finalizar com chave de ouro, temos o Overheat Strike, mano. Cara, eu quero testar nesse NPC aqui, só deixa eu jogar ele um pouquinho mais pra lá, aqui pra gente ver melhor. Vamos lá, Overheat Strike, tá carregando alguma coisa aqui, eu não entendi. Tá, soltei, ele deu um socão. Ô, louco, mano! Caraca, velho, ele literalmente dá um mega socão que faz um efeitozão, team. Bem massa, né, cara? Bem massa. Na moral, a habilidade que eu mais gostei foi o Máximo Meteor, velho, não tem como, olha isso. Máximo Meteor simplesmente superou, olha lá. Sensacional, sensacional, mano. E galera, agora eu tô aqui com o clã Inumaki. Ele contém 4 habilidades bem interessantes, tá? Sendo Crumble, Detonate, Repulse e Stop. Vamos ver a primeira habilidade então, ó, Crumble. Caraca, mano, fica dando dano em área ali, ó. Tipo, você seleciona o lugar, massa. O Crumble é a gravidade, né, mano? Aquele ataquezão de gravidade que ele tem. Aí temos também o X, que é o Detonate, ó. Ele já fala ali a fala, né? E tipo, dá uma explosão, massa. Repulse, dá um empurrão, mano. Bem louco. E pra fechar com chave de ouros, temos o Stop. Bora ver o que que faz. Cara, esse aqui eu acho que, acredito que deve dar, tipo, bastante dano e o cara não consegue se mexer, né? É o famoso pare quando ele fala lá no anime, né, mano? Bem louco. Eu particularmente curti. Vai ser aí um clã bem interessante se jogar. Eu acho que é mais, tipo assim, pro PVP, né? Por ele ter, tipo, stun e knockback. Tem bastante coisa interessante aí. E galera, agora chegamos num momento bem interessante no vídeo, porque eu vou mostrar 3 clãs de uma vez só, porque, tipo, a maioria desses clãs tem 1 ou 2 ataques, então resolvi tá fazendo todos eles aqui de uma vez, tá bom? Vamos lá, cara. Mano, temos aqui o clã Hanami, tá? Que usa aquele poder lá da natureza muito louco, né? Das árvores e tudo mais. Só tem um ataque dela no jogo atualmente, que é esse aqui, ó. Wooden Impale, tá? Ó, se liga, eu tô carregando ataquezão, aí sai esse espinhozão aqui do chão, beleza? Agora, Mekamaru, sim, mano. Os caras colocou Mekamaru no jogo, velho. E tá sensacional e ele tem 2 ataques, tá? Que é o Drill, beleza? Que é o C aqui no caso, né? Se liga, mano. Olha isso, cara. Mudou totalmente aqui. O braço ficou todo robótico. E ele dá um dashzão que no final, tipo, dá um monte de slash no adversário. Me lembra bastante aí alguns ataques do Zoro, né? Tipo, o Zoro, ele passa o cara aqui, passa a katana no cara e depois...
sai um monte de cortezinho no final. E temos o Ultimate Cannon, que também é do Mechamaru, mano. Se liga nesse ataque. Eu tô carregando aqui e quando eu soltar, mano, ele simplesmente vai incinerar o adversário, amigos. Olha isso, velho. Ficou muito lindo as partículas e tudo mais, né? E tem o Geto. Sim, tem o clã do Geto. No momento só tem uma skill. Tipo, mano, sendo bem sincero pra vocês, eu quero ver se realmente eles vão lançar todas as skills de todos os clãs até o final do ano acabar. Porque, tipo, mano, os caras têm literalmente o quê? 12 dias pra deixar tudo completo? Eu quero ver como é que vai ser isso aí, né? Mas eles prometeram em dezembro. Vamos ver em dezembro, né, cara? Enfim, vamos lá. Geto Tentáculo, que é o tentáculo. Essa é a habilidadezinha aqui, ó. O X, beleza? Ele agarra o adversário, dá um monte de hit e tem uma cutscene no final, cara. Mano, muito lindo. Mas sendo sincero pra vocês, galera, eu gostei demais dos ataques do Mechamaru, mano. Olha isso. Bração robótico aqui, muito louco. Cara, lindo, lindo demais. Ultimate Cannon, se eu segurar ele pouco tempo, será que ele muda alguma coisa? Vamos ver. Ah, não, ele não muda não, cara. Beleza. Mas bom, gente, esse foi o videozão aí de hoje. Eu espero de coração que vocês tenham gostado, tenham curtido do conteúdo, beleza? Eu vou ficando nessa. Um forte abraço do Guizeira. Valeu, falou!